Fala galera, estou aqui na área trazendo para vocês hoje uma gameplay do jogo Chivalry 2. Está em beta aqui, né? Eu acho que o beta acaba hoje, na terça-feira. Eu joguei o game, curti pra caramba, decidi trazer uma gameplay pra vocês. Só queria só pedir um favor pra vocês, se você está assistindo esse vídeo, né? Se você é inscrito do canal, se você também não é inscrito do canal, se inscreve no meu novo canal. Esse canal aqui em breve eu não vou estar mostrando mais vídeos. Então, se você puder se inscrever lá no novo canal, vai dar uma grande moral pra mim. Valeu? Então, é isso aí, vambora. O link vai estar no primeiro comentário desse vídeo. Ah, vem aqui agora, safado. Ah, mentira. Toma. Pô, o maluco desviou. Caraca. Headshot. O cara quer ficar brincando? Eu vou só de flash agora também. Estilo Legolas. Agora vai ser só o Legolas. Mais um headshot. Ih, caraca, gostei desse brinquedo aqui. Chega mais, cadê? Shenanigans. Nossa, mano, muito roubado. Oh yeah. Fair play. Ah, você não vai correr. Não, você não vai tentar correr. Você não vai tentar correr do melhor sniper medieval. Mais um headshot. Ficando bom esse negócio de headshot, viu? Mano, defendendo esse jogo é uma parada que, tipo assim, inexistente. Porque você defende do inimigo e vê um amigo te bate nas costas. Mano, tá difícil de avançar, viu? Será que a gente já tá quase lá? Nossa, chega lá, tá a porta do castelo ali. Caraca. Esse já tava quase morto. Ah, um safadinho ali, ó. Querendo me dar flechada. Em cima de mim. Ah, maldito. Vem cá. Vai vir no fim. Então vambora. Ai, meu Deus. Caraca, mano. O tiro às vezes parece que vai ir pra outra dimensão, né, mano? Tiro desse arco flecha. Caraca, mano, que tirou minha arma, mano. Pegou minha arma ainda. Vou pegar dele. Ah, otário. Errou. Trouxa. No use. Tá escondidinho. Ah, esconde aí, pô. Bota o cara agora. Ah, vocês não vão ficar aí. Ah, cansou de se esconder? Mano, esse dano com fogo devia ser mais forte, velho. Sei lá. Tipo, basicamente ficou só de suporte, acertando os caras pro meu time finalizar. Ei. Pegar a flash. Meu Deus, é muita gente. Caraca, os caras estão vindo aqui agora. Tá na hora de testar a besta. Vamos ver se a besta...
O bom da besta é que ela dá mais dano. O problema dela é que ela é muito lenta pra carregar, mano. Tipo, tu literalmente sai de combate pra carregar ela, tá ligado? Ela nem dá tanto mais dano assim, na real. Ela dá mais dano, mas nem é tanto. Tipo, a flecha dá 43. 45. A flecha dá 65. Ó, 70 de perto. E tem menos munição também, né? Dei uma, tive que fazer. Tem quatro. Masons, break the enemy's spirit by striking their banners from the walls. Aí, esse aí tomou pra ficar esperto. Mais uma bala. Bala não, flash. Achei a munição. É a última. Tell death. Os caras tá caindo caixa, velho. Ih, tudo. Essa flecha com fogo aí é maldade. Se acertar o arqueiro, acertei o cara atrás dele. Bota o cara aí. Isso, bota a cara, pô. Dá umas piadinhas. O cara vai subir aqui. Ele vai subir, vai subir. Cadê a escada? Meu amigo me dando porrada. Ai, maldito! Me levanta, me levanta, me levanta! Ajuda eu! Mano, só falta só essa última parte aqui, só falta pra acabar. Ah, se ferrou. Botou o shield na frente e não viu a galera vindo. Ah, morre, mano. Ah, um arqueiro lá em cima. God of pain. De vida. Eu quero pegar o arqueiro, tá lá em cima, mano. Ele ainda tá ali também, velho. Tá eu e ele aqui, mó tempão. Ah, se escondeu atrás da madeirinha, né, maldito? Tá, cara. Oh, não. O tiro não vai passar, mano. Olha isso. Ai, meu Deus. De novo. Tem que correr dos caras, velho. Boa, tomou uma. Ai, nossa, como é que errou, mano? Boa, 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 jovem. Boa, jovem. Caraca, mano. Não consigo acertar o cara aqui. Tomou. Tomou, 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 tomou. Vai, vai explodir já, mano. Só explodir isso aqui pra te ganhar. Tá no finalzinho. Oh, meu Deus, muita gente. Fiz a munição. Ele voltou. Vem aqui, maldito. X1, X1, eu e tu. Haha, moleque. Ai, tomou na cara, otário. Tô fudido. Ah, explodiu. Ganhamos. Espero que vocês tenham curtido, guys. Valeu. Muito obrigado. Até a próxima. Fui.